Pô, quando tem alguém que faz o traçado massa na nossa frente, é totalmente diferente do que a gente faz aqui atrás. Fazendo reconhecimento aqui da prova que vai ter domingo. Saola. Dizendo ele que tá com moedor de cana hoje.
Calma aí, eu tô respirando. Vocês vão me matar. Quase caí na primeira. É que meu pneu tá muito liso, ele tá escorregando. Aí não tá tendo tração.
Vocês vão dar mais uma? Que eu morri já. Caraca.